Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Quero Viajar. Eu sou o Leandro, estou aqui em Colônia del Sacramento ainda. Vamos fazer nosso check-out agora no hotel onde que a gente está, que é o Radisson. E vamos continuar aí explorando Colônia del Sacramento. Mais uns 4 pontos turísticos aí para nós conhecer ainda. Vou mostrar tudo agora nesse vídeo também, o que você pode fazer aqui em Colônia, né? Nós estamos no Radisson, um excelente hotel, super recomendo. Como você pode ver aí, vou mostrar para vocês o café da manhã também desse hotel. E vamos ver o que a gente consegue fazer nos outros pontos turísticos e mostrar pra vocês aí aqui também. Aproveitando, clica no botão aqui embaixo para se inscrever no nosso canal. Caso você quiser conhecer melhor esse hotel, o link vai estar aí na descrição também. Quero deixar um recadinho para vocês aqui agora. Eu estou fazendo essa viagem aqui em Buenos Aires, também aqui para a Colônia del Sacramento, com minha viagem que eu comprei, minha passagem aérea que eu comprei no site da flipmilhas.com. Lá onde eu encontro uma passagem aérea junto com um consultor de viagem, tem um atendimento humanizado. Então é interessante, caso você quiser comprar na internet, com preço de internet, e ter um atendimento de loja física, a Flipmilhas é um bom caminho. Caso você quiser conhecer melhor a Flipmilhas e todas as promoções que eles oferecem, vantagens, além do atendimento humanizado, vou deixar a playlist aqui na descrição também da Flipmilhas, onde que eu falo, mostro o passo a passo, comprando também passagens aéreas e, consequentemente, o site e o WhatsApp da empresa. Se você quiser conhecer melhor a Flipmilhas, tudo vai estar aqui na descrição, que eu super recomendo para vocês. E é por isso que eu também estou fazendo essa viagem para Buenos Aires e Colônia do Sacramento aqui em Uruguai. Primeiro museu de hoje, Vivienda Portuguesa, bem legalzinho, mostra bem o típico da casa portuguesa da época, legal. Vamos aqui, tem o próximo que é o Naval, mas aparentemente está fechado, eles dizem que era para estar aberto hoje, vamos ver. Ih, rapaz, o Naval tá fechado, né? E a gente foi perguntar aqui pro pessoal. Olha o bichinho falando, hein? Foi perguntar pro pessoal e o Museu Naval não faz parte do circuito dos museus que aceita o mesmo ticket. E também não conseguiu informar porque tá fechado, se vai abrir ou não. Então, no dia de hoje a gente não vai conseguir visitar, certo? E só para reforçar, não faz parte do circuito aí dos museus que você compra um ticket só e dá para utilizar todos os museus. Então, por enquanto foi isso. Vamos ver que a gente acha mais algum outro museu aqui. Olhar no nosso roteirinho. Tem? Museu do Azulejo. Museu do Azulejo. Vamos lá, vamos conhecer esse outro museu. E tem como chamar lá? A Plaza del Toros? Como é? Plaza de Toros. Plaza de Toros também a gente vai conhecer. E lá perto da Plaza de Toros tem o letreiro de Colônia também, que fica legal para tirar uma fotinha lá. Vamos fazer isso aqui ainda nesse dia, nesse vídeo.
Tá fechado para reparação aqui o Museu do Azulejo. Só peguei essa pedacinha aí que deu pra filmar no vidro aqui. Que pena, que pena. É o seguinte, a gente quer ir lá na Praça del Toro lá, mas o táxi tá cobrando 360 pesos uruguais. Então tá ficando meio puxadinho aí. E a gente tem a opção de ônibus, que tá saindo 66 pesos uruguais. Duas pessoas, né? 33 por pessoa. Dá 10 reais aí a passagem. É, 5 reais por pessoa. Então a gente vai esperar aqui o ônibus, vamos ver se a gente consegue ir lá pra Plaza de Del Toro e também o letreiro de Colônia. Vale uma dica aqui pra você, se você for comprar lembrancinhas, por exemplo, alguma coisa, dê preferência comprar em lojas tax free. Você ganha aí até 14% de desconto no que você for comprar. E a loja que você vai encontrar, que a gente encontrou aqui, na verdade, foi na avenida principal aqui de Colônia de Sacramento, perto, bem próximo aqui do centro histórico, tá? Então fica aí a dica pra vocês aproveitarem. E também tem um mercadinho aí que é bem interessante o valor. Comprar água, por exemplo, é mais barato do que você for comprar em restaurante também. Então vamos lá aguardar aqui e vamos lá pra cima lá ver. É conhecer esse ponto turístico de Colônia do Sacramento. A gente já acabou de chegar aqui, né, na Plaza de Todos, que foi restaurado recentemente, e vamos ver se está funcionando para visitação. Mas aqui, como fosse antigamente, na verdade, era onde que tinha aquelas touradas, né? Que o pessoal fazia, principalmente na Espanha, uma coisa assim. Mas vamos ver. A gente chegou aqui, o negócio é bem legal, é bem grande. Vamos ver como que vai ser. Vou mostrar pra vocês aí também. Tem a bilheteria aqui. Vamos ver como funciona. Acabei de chegar, então a gente tem que procurar como entrar. Tem a visita guiada aqui. A Bárbara tá lá comprando para nós o ingresso para entrar. 170 pesos uruguaios, que vai estar mais ou menos aí uns 24 reais. Para você fazer a visita aqui, a visita guiada, certo? E tem a casa a cada uma hora. 11, meio-dia, uma hora, duas horas. É claro que você tem que verificar aí o dia que você for vir para cá. E se é dia da semana, se é segunda, terça, quarta, quinta, enfim. Para ver quais os horários de funcionamento, certo? Mas a gente está aqui numa quarta-feira. A gente vai fazer nosso passeio agora 1 hora da tarde. Opa, perdão, 2 horas da tarde. Lembrando que você tem que ficar de olho também, que tá um pouquinho longe lá do onde você pega a embarcação para voltar para Buenos Aires, por exemplo. Então você tem que ficar atento nessa questão aí. Então vamos lá fazer essa visita guiada. Vou mostrar tudo para vocês aí, o que eu consegui gravar. Simbora. Ficar aqui não, porque aqui tá chovendo, então é só essa filmadinha só de Colônia aí. Simbora. Pronto, a gente já chegou aqui no terminal pra pegar o barco, né? Pra gente voltar lá, no expresso lá pra Buenos Aires. Ele chegou pelo menos 1 hora antes do check-in e a gente já fez tudo que tinha que fazer e tava chovendo também. A gente aproveitou, já acaba um pouquinho na chuva, a gente resolveu vir aqui e ficar abrigado, né? Eu vou descansar um pouco aqui e vou gravar o terminal para mostrar para vocês em relação do check-in, da Buquebus ou da Colônia Express, onde você pode comprar também, caso você estiver vindo aí de Montevidéu e não tenha ainda passagem, você pode comprar na hora aqui também, que vale mais a pena do que você comprar pela internet aí no Brasil, porque nesse caso você vai pagar muito mais. Aqui você já tem um pequeno desconto, né? Acaba compensando. Se você for comprar da Argentina para cá, que tem duas empresas, né? Tem a Colônia Express e a Buquebus. Ambas empresas, ambos sites, têm sites em argentino e uruguaio. Fique atento nessa questão antes mesmo de você for comprar ou apenas consultar o valor da sua passagem, certo? Agora, se você estiver na Argentina e quer vir para cá, para Colônia, se quer fazer o bate-volta, igual que a gente fez, deixa para comprar na Argentina. Se você estiver aqui no Uruguai,
e de Montevideo e quer passar para a Argentina, compensa você comprar pela internet para garantir, porque a questão de pagamento vai ser a mesma coisa, até mesmo questão de IOF e tudo mais. E a conversão é muito melhor do que você fazer a troca aqui na cidade, que a conversão, a gente deu uma olhadinha, tá bem fraco, tá bem ruim, tá? E no cartão tá valendo muito, tá sendo mais vantajoso, porque o câmbio tá melhor, beleza? É o seguinte, aqui é a saída que você tem desse lado direito, é a rodoviária, terminal rodoviária de Colônia, e pra cá você vai pro centro antigo de Colônia de Sacramento. Quando você estiver chegando em Buenos Aires e vai sair aqui, você pega a esquerda que você vai pro centro antigo. Caso você quiser pegar o ônibus pra ir pra Montevideo, você vai pegar aqui, ó, o ônibus da CUT, que vai te levar até Montevideo, certo? Então vamos entrar lá, vou mostrar pra vocês como que é lá dentro e como funciona, tá? Onde eu conseguir filmar, eu vou filmar e mostrar pra vocês. E o tempo tá meio ruim, eu não vou conseguir filmar com o drone pra mostrar pra vocês também lá no outro lado como que é a embarcação. Mas se eu conseguir, eu mostro aí. Vamos lá. Ali é a imigração, você faz o check-in lá, né, o embarque, imigração, e sobe aqui para a sala de espera. Vai ficar aguardando aqui. Tem um espaço bem amplo, certo? Qualquer coisa não, na hora de você embarcar mesmo, vai até o final aqui que vai ter a Buquebus e a Colonia Express, tá vendo? Não, acho que não vai conseguir ver, ó. A Colonia Express é aqui e Buquebus no lado direito. Só esperar dar o horário, faz a fila ali e vai pegar a sua embarcação. Nesse caso aqui, ó, como você pode ver, deixa eu mostrar aqui pra vocês, que é fácil entender. Então o embarque é só daquele lado, certo? Você vai passar por ali, direito vai ser Buquebus, lado esquerdo aqui vai ser aí a Colonia Express, certo? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou finalizar aqui, não vou conseguir gravar com o drone, porque aqui não tem uma área externa para eu poder subir o drone, para poder mostrar para vocês a embarcação. E também assim que eu chegar em Buenos Aires, eu tento mostrar para vocês o terminal lá em Porto Madeiro, em Buenos Aires. Mas eu acredito que a sala de embarque não vai ter como mostrar, porque ela é para embarque, né, não desembarque. Mas vamos ver o que eu consegui, eu mostro para vocês.